Espero que esteja dando pra me ver direito. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E hoje a gente vai conversar sobre as atualizações da The Library. Que sim, esse vídeo já foi postado, esse vídeo já foi excluído, esse vídeo já foi xingado, esse vídeo já foi feito. Tudo que vocês imaginaram com esse vídeo. Mas vocês não param de comentar nos últimos vídeos que eu postei sobre a série. Então, como não tem uma finalização, eu vou fazer esse vídeo, mas eu não vou explicar o processo antes que comecem a me xingar aqui. Vai estar tudo descrito na descrição. Então, se com dúvida na hora de acessar, é só você olhar aqui na descrição do vídeo, tá, joia? É só olhar na descrição, tá bom? A The Library sim está ativa novamente. Os demais vídeos eu falava que tinha que acessar por outros métodos, que o site foi banido e o site não foi banido mais, está liberado de novo, é só acessar normal. Porém, tem alguns truquezinhos para poder acessar, mas assim, nada demais. Porém, tá aqui descrito aqui embaixo, muita gente falou. Nossa, como tá sendo feito? Por que tá banido de novo? E eu realmente concordo. Eu também tenho esse receio, de cair o site de novo, porque eu uso demais. Porém, eu penso assim, se da última vez a gente conseguiu acessar ele normalmente por outros métodos, não acho que ele vai sair tão cedo. Porém, eu entendo a indignação de todo mundo, do vídeo viralizar, enfim. E aí, tá aqui embaixo para quem tem dúvida. Mas aí tá a questão. Eu gravei esse vídeo porque muita gente que me acompanha e tudo mais precisa disso, precisa desse conteúdo. Então, por isso que eu ensinei, meu amor. Não é para divulgar e banir o site, não é nessa intenção. Tem que entender isso, gente. Não é nesse intuito. É nesse intuito de divulgar e ajudar quem realmente está precisando. E acho que o site foi banido ainda. Tem um monte de gente comentando. Oh, meu Deus, o que eu vou fazer da minha vida? A gente já voltou. Já está de volta entre nós. É só você pesquisar aí no Google, tudo certinho, tá aqui embaixo na descrição. E liberado, free, sem usar métodos, uau, egocêntricos e coisas talvez não tão certas, mas está completamente correto. Está tudo dentro da lei de novo, graças a Deus. E o método está aqui embaixo para quem não cansa de comentar os meus vídeos perguntando como, cadê, aonde, por quê. Tudo aqui embaixo, tá? Eu espero que te ajude. E mais uma vez, não vai me xingar nos comentários que eu tô mostrando isso aqui, não, porque eu preciso dar um update do que aconteceu, porque tem muita gente me perguntando. Então tá aqui, não estou mostrando, então não tem como me julgar, entendeu? Tá aqui embaixo pra tirar a dúvida de quem realmente precisa, tá joia? Um beijo e até o próximo vídeo.